Gara do canal, beleza? Estou aqui. Gente, hoje eu fiz a fase 1, agora vou te mostrar a fase 2. Eu parei no Parasaurolophus. Esse daqui. Eu vou continuar ainda. Parasaurolophus, Apatossauro, Triceratocruto, Pterodáptil. E Dominus e do Raptor. Que mais? Brachiosauro, Apatossauro, Cefalossauro, Estegossauro, Parasaurolophus e Dilophosaurus. E também eu tenho bastante, bastante livros de dinossauros que eu tô em cima deles agora, que eu tô. Depois estou lendo ainda. A última série. Aqui, ó, eu tô morto! Olha aqui, tem uma arruma daqui. Olha aqui, meu. Deus arruma. Deus moldes. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24! 24 leis de dinossauro. Meu Deus, são tudo. Olha aqui. São muito dinossauros. E muito livros. São muitos. Olha o tanto disso. Gente. Inscreve no meu canal, ativa o sininho. E também teve um inscrito novo que me inscreveu. Já inscrevi nele, é Davi. Inscreve no canal do Davi.